what is the name of the Father? Qual é o nome do Pai? We must find where he did put his name. Devemos encontrar onde ele pôs o seu nome. For in it is his only provided gate. Porque nisto está sua única porta provida. Amém. Glória. Watch. Observe. Where did he put his name? Onde ele pôs o seu nome? In his son. Em seu filho. Oh, you said... oh, você diz. Now, wait a minute, Brother Branham. Agora espere um minuto, irmão Branham. That was the son, not the father. Esse foi o filho, não o pai. The son always takes the name of his father. O filho sempre recebe o nome do pai. Em todos os casos, eu vim a esta terra no nome de um Branham, porque o nome de meu pai era Branham. Jesus disse, eu vim em nome de meu pai e não me aceitastes. Quer a escritura sobre isso? São João 5:43, está vendo? Eu vim em nome de meu pai e não me aceitastes. Then the Father, então o pai, put his own name, which is Jesus, pôs seu próprio nome, que é Jesus, in the Son, no filho. And he is the way. E ele é o caminho. He is the door. Ele é a porta. He is the house. Ele é a casa. He's where God chose. Ele é onde Deus escolheu to put his name. Por seu nome. God never put his name in me. Deus não pôs seu nome em mim. He never put it in the church. Ele não o pôs na igreja. He never put it in the Methodist. Ele não o pôs na metodista, Baptist, batista, Catholic, católica. But he put it in Christ. Mas ele o pôs em Cristo. The anointed Emmanuel, o Emmanuel ungido. And the name is in the word because he is the word. E o nome está na palavra porque ele é a palavra. Amém. What is he then? O que é ele então? The word interpreted, a palavra interpretada, is the manifestation of the name of God. É a manifestação do nome de Deus. No wonder. Não é de admirar. Flesh and blood has not revealed this to you. Não foi carne e sangue quem te revelou. But my Father, which is in heaven, has revealed it to you. Mas meu Pai que está nos céus revelou-te isto. Who I am. Quem eu sou. And upon this rock. E sobre esta pedra. I'll build my place of worship. Edificarei o meu lugar de adoração. And the gates of hell can't shake it down. E as portas do inferno não podem derrubá-lo. Amen. Amém. Oh, living church of God. Oh, igreja viva de Deus. Standing firm foundation. Permaneça em firme fundamento. On Jesus Christ alone. Em Jesus Cristo somente. You can sing the song. Você pode entoar o cântico. But if you're not on Christ, the word, porém, se não está sobre Cristo, a palavra, you're a teetering, faltering saint. Você está sobre a areia oscilante e vacilante. But upon this rock, mas sobre esta pedra, Christ, my word, Cristo, a minha palavra. Now, a son always comes. Agora, um filho sempre vem in his father's name. Em nome de seu pai. Any son. Qualquer filho comes in his father's name. Vem em nome de seu pai. And Jesus said, e Jesus disse, I came in my father's name. Eu vim em nome de meu pai. Then what is the name of the father? Então, qual é o nome do pai? What is the name of the son? Qual é o nome do filho? And he said, a little while, e ele disse, um pouco, the world sees me no more. E o mundo não me verá mais, yeah, you shall see me. Mas vós me vereis. He's coming in the form of the Holy Ghost. Sim, ele veio na forma do Espírito Santo. His name is Jesus. Esse mesmo Jesus. É por isso que eles estavam adorando. Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Está vendo? Está vendo? Father, Son, and Holy Ghost. Pai, Filho, Espírito Santo. It's Lord Jesus Christ. É o Senhor Jesus Cristo. That's all. Isso é tudo. I come in my Father's name. Vim em nome de meu Pai. And you receive me not. E não me aceitastes. You won't receive me the word. Vós não me aceitareis a palavra. Vindicated and proved before you. Vindicada e provada diante de vós. He was right then. Como ele era nessa mesma hora. So is he today. Assim é ele hoje. Don't you miss that. Não falhem em ver isso. People across this nation. Pessoas por toda esta nação. But he said, todavia ele disse, I'll choose the place. Eu escolherei o lugar to put my name. Para pôr o meu nome. And the name was Jesus. E o nome era Jesus. And Jesus is the word. E Jesus é a palavra. Saint John 1, is that right? São João 1, está certo. That's the place of worship. Esse é o lugar de adoração. In Christ, the word. Em Cristo, a palavra. I come in my Father's name. Eu venho em nome de meu Pai. The prophet said, o profeta diz, his name shall be called Emmanuel. E ele será chamado pelo nome de Emmanuel. That's Matthew 1:23, if you want to write that down. Isso é Mateus 1:23. Se quiser anotar isso. Jesus, Jehovah, the Savior. Jesus, Jeová, o Salvador.